falando: te amo. Oi, Tatá, tudo bem? Te amo muito. Feliz Dia dos Pais. A gente espalha amor, mas a gente é mais uma família. Beijo, papai. Pai. Pai, que o Senhor feliz Dia dos Pais, que o Senhor chegue bem no trabalho. Você é o melhor pai do mundo. Feliz Dia dos Pais. Papai, eu tenho muito orgulho de ser essa filha. Eu te amo. Feliz Dia dos Pais. Eu amo muito meu pai, por isso eu tô adorando muito esse dia, que é o Dia dos Pais. Feliz Dia dos Pais, papai, te amo! Pai, feliz Dia dos Pais, te amo muito! E nesse Dia dos Pais, só tenho a agradecer a Deus o pai incrível que tenho. Feliz Dia dos Pais! Obrigado, pai, por ser esse pai tão bom com a gente. Eu adoro meu pai, ele é amigo. Ele é um pai legal, é um pai muito bonito. Oi, pai, hoje eu tô aqui pra te desejar um feliz Dia dos Pais e também agradecer a Deus pela sua vida, pela pessoa que você é. E eu só quero dizer que eu te amo muito, pai, e aproveito o máximo o seu dia. Beijo. Oi, pai, tudo bem? Eu quero falar que eu te amo muito e eu tô muito feliz. Eu quero te desejar feliz Dia dos Pais, eu te amo. Feliz Dia dos Pais, que o Senhor aproveite bastante o seu dia. Dizer que eu te amo e que eu vou estar do seu lado pra sempre, tá bom? Beijo, te amo, pai. Pai, parabéns pelo Dia dos Pais. Você continua sendo essa pessoa chata, essa pessoa perturbante, mas ainda assim como muito, todos esses anos, por tudo. Eu queria te agradecer por tudo que você fez por mim e por me apoiar em tudo. Te dar um parabéns pelo seu dia. Beijo. Te amo. Pai, feliz Dia dos Pais, papai. Te amo muito. Quero dar os parabéns pra ele pelo Dia dos Pais. Quero dizer que ele é o meu exemplo. E se um dia Deus me conceder aí a honra de também ser pai, se eu for metade do pai que ele é pra mim, então essa criança vai ter muita sorte. Tchau, vovó Ney. Muito obrigada por ser esse exemplo nas nossas vidas, minha, do André e também do Lucas. Que sejam muitos anos da gente comemorando o Dia dos Pais. Amo você. Um feliz Dia dos Pais, pai. Muito obrigada por ser esse pai, amigo, conselheiro. Muito Deus obrigada. Deus te abençoe. Deus te abençoe muito, muito, muito. Feliz Dia dos Pais! E eu te amo muito. Só quero dizer que eu sou muito grato por ter você na minha vida, pai. Eu te amo. Deus te abençoe e que essa data chegue muitas e muitas mais vezes. Pai, eu te amo muito. Você é muito especial pra mim. Deus te abençoe. Feliz Dia dos Pais. Você é o melhor pai do mundo. Um beijo pra você. Um feliz Dia dos Pais pra você e pra todos os outros pais. Ele é muito esforçado e espero que me tenha. Eu sei, Feliz Dia dos Pais. Feliz Dia dos Pais, eu te amo. Que Deus te abençoe. Fica com Deus. Feliz Dia dos Pais. Ai, Feliz Dia dos Pais. Obrigado por tudo. Te amo. Tenho que agradecer todo dia a Deus por ter alguém como você me guiando nesse caminho da minha vida até hoje. Eu não tenho palavras para descrever o quanto você é incrível e quanto você é importante na minha vida. Pai, te amo muito, tô morrendo de saudade e aproveite o seu dia que você merece. Pai, só queria te agradecer por tudo aquilo que você é, por tudo aquilo que você fez por nós. Feliz Dia dos Pais, te amo. Parabéns. Pai, obrigado por ser o nosso maior exemplo. Nós te amamos muito. Oi, pai, a gente está aqui para fazer uma homenagem pelo pai maravilhoso que o senhor é. Nós chamamos Feliz Dia dos Pais.